Fala aí galera do YouTube, hoje a gente vai para mais um vídeo aí no canal. A gente vai efetuar a troca do interruptor, né? Do interruptor de liga e desliga do farol na Burgman. O meu ele já está todo comido no contato que liga o farol alto com o farol baixo. Então às vezes eu ligo o farol alto e ele não liga. Às vezes eu mexer um pouco no interruptor ele apaga. Vamos trocar esse interruptor por um novo. Esse aqui, o do pisca, ele também tá mais ou menos. Eu já comprei um novo, eu não sei se eu vou trocar ou não, a gente vai ver quando abrir aí, eu decido. E o que acontece também é o seguinte, o outro problema é essa bolhazinha da Burgman aqui, que ela faz um barulho insuportável enquanto a moto tá andando. Por quê? Porque tá faltando um pino para segurar ela aqui e aqui embaixo. Aí o que que acontece? Esse pininho aqui é um pino plástico. Ele tem uma arruelazinha de metal atrás que prende ele. Aí eu fui na concessionária, encomendei esses pinos aqui, aí chegaram os dois pinos que eu preciso para botar dos dois outros lados, mas eu esqueci de encomendar o clipe que segura atrás. Então o que eu vou fazer é o seguinte, como eu já vou ter que abrir essa parte aqui para trocar o botão do farol, eu vou tirar isso fora, para evitar de ficar fazendo barulho, né? Até eu conseguir comprar os clipes para prender isso aqui no lugar direitinho. Bom, eu vou começar aqui soltando os três parafusos que prendem a carenagem frontal no lugar. Eu vou ter que tirar agora os dois espelhos retrovisores. Esse outro lado aqui estava um pouco mais apertado, eu tive que soltar com a chave. Essa parte aqui sai puxando para frente. Aperta para baixo, puxa para frente. Ah, e tem um parafuso aqui de baixo que eu esqueci. Na parte da frente. É que agora é meio chato porque tem muito cabo, você tem que tirar isso aqui de maneira que você não encoste nos cabos e não quebre os encaixes.
solto. Eu soltei esse cara do lugar pra facilitar, só puxei pra cima. Pra facilitar soltar isso aqui do lugar, eu tive que pegar esse cara aqui, ó, que é o relé, que é o relezinho, e puxa, ele fica preso aqui na borrachinha, eu puxei ele pra cima e soltei, que aí isso aqui sai muito mais fácil. Aí aqui tem que ser desconectado os cabos dos piscas, que é esse cara aqui e esse aqui. Eles têm cor, que aí você encaixa eles de novo no lugar quando você tirar do manguito que tirou. Aí aqui, ó, como eu tava comentando, esses caras aqui, eles têm esse clipezinho aqui, tá vendo? É um clipezinho que prende a borracha. E eu não comprei esse cara, então eu não tenho como botar os outros dois no lugar que tá faltando. Então eu vou tirar isso aqui do lugar. Bom, galera, a vida prega umas peças na gente. É, eu tirei aqui a parte, né, da frente. Como eu falei, ia tirar aquela... O escudinho eu tirei, vou deixar assim só no plástico para não fazer barulho. Aí eu fui ver aqui os piscas. Esse lado aqui, né, a gente tem a base do pisca, que é preso por esses dois parafusos e essa presilha. E aqui a gente tem o suporte da lâmpada, que é preso por dois parafusos aqui na base do pisca. Aí eu fui ver o lado de cá, quebrou. Tá quebrado aqui, tá quebrado aqui. Tá aqui os dois restos mortais dos pininhos. Um dá para colar, o outro tá faltando um pedaço. Então está me levando a crer que não quebrou agora, que talvez já tivesse quebrado. E aí com isso a lâmpada ela fica pendurada aqui dentro, né? Ela vai ficar sacoalhando e sacudindo aqui. Aí um lado eu consigo colar, vai ficar mais ou menos preso. O outro lado eu vou ver o que eu faço. E vou pedir uma peça dessa nova, aí vão ser mais duas semanas esperando chegar. Então galera, está aqui a peça quebrada. É o prisma do pisca. É, tá aqui a peça que você é o encaixe. Um dos lados ainda tem algum cotoquinho, outro lado o cotoquinho se desintegrou em três pedaços. Eu vou tentar colar aqui. A minha ideia, como isso aqui só precisa ficar parado no lugar sem vibrar, é usar cola quente, tanto aqui em volta, nessa parte do meio aqui, quanto aqui do lado de cá. Eu tenho essa pistola de cola quente grossa aqui, vamos ver se vai ficar bom. Galera, tá aqui o resultado da colagem com cola quente. A cola quente, eu escolhi a cola quente porque isso aqui vai ser muito fácil de tirar, né? Essa parte aqui de trás eu vou reaproveitar quando chegar essa parte da frente nova. A única coisa que eu tô pensando é o seguinte, a luz vai esquentar, vai acender, a cola quente vai esquentar e vai soltar. Só que essa é a luz do pisca, né? É só pisca, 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 pronto, fez a curva, desligou. Ela não fica acesa o tempo todo. Eu acho que isso aqui vai aguentar pelo menos aí as duas semanas que eu preciso para colocar a peça nova no lugar. Desencaixado. Agora é só tirar esse cara daqui e botar o novo. Então, galera, aqui a trava dele é do lado de cá, né? Então vocês vão empurrar para dentro e puxar para cima. Tá aí o botão. Eu vou abrir ele para mostrar o problema para vocês e vou pegar o novo. Então galera, tá aí os botões, eles não são exatamente iguais, eles são de marcas diferentes, esse aqui tem um DM escrito embaixo e esse aqui tem um TJ. Eu acho que esse aqui é até mais bem feitinho do que esse, assim, a princípio. Como é que ele é desmontado? Você bota uma chave de fenda muito fina aqui do lado, puxa essa parte aqui, mesma coisa do lado de cá, ó. Aí isso aqui sai conjunto, esse conjunto sai todinho para fora aqui. Saiu. Aí, ó, o defeito dele é bem aqui, ó. Vocês podem ver bem nas trilhas aí, ó, o desgaste que vai tendo ao longo do tempo. Então não dá mais contato. Aqueles, esses três pinos aqui, eles não dão
mais contatos nessas trilhas. E aí ele falha, você tem que empurrar um pouco para dentro para funcionar. Aí o novo eu não vou abrir. O novo deve resolver esse probleminha aqui. Ele é igualzinho o outro, para colocar no lugar. É o processo ao contrário do quando eu tirei, né? Eu vou colocar essa parte aqui primeiro. Tem umas travas. Pronto. Você encaixa as travas do lado de cá primeiro. Aí ele vai ficar levantado aqui com essa travinha aqui, saltadinha para fora. Aí é só empurrar para baixo aqui que ele vai encaixar. Pronto. Já encaixou no lugar. Aí vai ser só pegar isso aqui e encaixar no lugar de novo. Aí eu vou apertar com as duas mãos aqui que tem que botar um pouquinho de força nisso. Aí galera, vamos testar aqui, ó. Liguei. Liguei o farol, tá lá ligado. Aí eu venho aqui, ó, farol baixo, pisca. Piscou o farol alto ali, funciona. Farol alto ligou, farol baixo, farol alto, farol baixo, pisca. Antes ele tava com mau contato aqui, qualquer coisinha que eu esbarrasse aqui no interruptor, ele apagava. Agora não tem mais esse problema. Interruptor novo. Aí agora eu vou ver se eu troco ou se eu não troco esse aqui de baixo. Galera, o interruptor de baixo aqui, eu tô com um novo aqui também, ó. Mas assim, ele funciona. Ele tá meio durinho, mas ele funciona. Então, vou guardar esse cara aqui para quando esse cara terminar de quebrar. Não vou trocar agora não. É esse aqui que tava com um contato muito ruim, já vale a pena ter trocado, né? É, eu nem falei ainda, esse aqui é o novo tripé aí do canal. Agora os vídeos vão ser todos gravados com ele. Depois eu posso até fazer uma review aí, falando pra galera, mostrando. E tá aí. Já até bem, reagiu bem aqui já o fosfatizador de ferrugem. Ele fica aqui com aspecto preto, né? Isso impede de a corrosão continuar atacando aqui a peça. Eu vou só fechar, né? Soltar essa parte da frente é muito prático para tirar aquela carenagem daqui, tá, gente? Porque pode acontecer de você forçar na manete aqui aqueles piscas. Não sei se foi assim que quebraram antes, não sei se quebrou agora quando eu tirei, né? Mas tá lá no lugar já de volta, a colica cola quente, vai funcionar até eu comprar um suporte novo do pisca lá. E outra coisa que eu vou fazer é que aqui na frente, aqui na carenagem da Burgmann, provavelmente, ali ó, tá faltando o parafuso aqui. Aqui tem um, aqui tá faltando e aqui tá faltando. Eu comprei três parafusinhos ali, que eu vou colocar no lugar, né? Pra ficar bem presinha a carenagem. E o vídeo vai ficando por aqui. Fica aí o vídeo de como trocar o interruptor do farol da Burgmann. Um abraço, até o próximo vídeo.